Cheguei, galera! Tudo bem aí? Marcos Solador aqui de volta com mais um vídeo no canal. Hoje trazendo um game de celular que eu vi no canal do um dos meus youtubers preferidos, BRKS Edu, Altos Adventure. Achei bem legal ele jogar esse game aqui. Eu fiquei curioso, baixei, como ele é gratuito. Um ponto super positivo desse jogo é que você não precisa estar com a internet ligada para jogá-lo. É isso mesmo, você pode jogar offline. Olha só que legal, galera. E vem comigo conferir então. Já aproveita e deixa o seu like e vou tocar para começar. Suas lhamas estão fugindo montanha abaixo. Rápido, pegue sua prancha e vá atrás delas. Toque para continuar. E começou o jogo. Que massa, cara. Pegue suas lhamas para mantê-las em segurança. Ok. Eu tô querendo saber aqui onde é que eu vou tocar agora na tela. Eu vou tocar aqui bem na parte esquerda. Lhamas equivalem a pontos. Toque para saltar sobre as rochas. O jogo é bem bonito mesmo. Colete moedas e troque-as por coisas legais na oficina de Izel, no vilarejo. Moedas valem pontos também. Toque segure para dar um mortal, mas cuidado para não cair de cabeça. Eu acho que está baixo o volume, vou aumentar aqui um pouquinho. Pronto. Senão o microfone aqui não vai captar. Tá, eu quero descobrir como é que faz manobras aqui. Ah, é só segurar. Ui! Ai, levante-se e tente novamente. Pronto. Toque e segure para realizar o mortal. É isso que estava escrito? Acabei pulando. Manobras de aterrissagem aumentam sua velocidade, mas manobras equivalem a mais velocidade e fazem seu cachecol ficar ainda maior. Ah, e o cachecol influencia no quê? Salte sobre a linha de bandeirolas para se equilibrar nela. Tá. Toda manobra que você realize em uma única sequência vai multiplicar os pontos que você ganha. Beleza. Equilibre-se numa linha de bandeirolas. Conquista concluída. O campo de força gerado por manobras e multiplicadores permite que você quebre rochas. Ah, show. Ou seja, tem que fazer manobra. Não gosto do jeito desse aviso de perigo, tenha cuidado. Caramba, é um enorme abismo! Verifique se você tem velocidade o bastante e calcule seu salto no momento certo. Consegui. Saltar por um abismo. Concluído. Ok, isso é tudo por agora. Acho que você está pronto para a sua própria aventura. E eu vou só pegar o meu relógio aqui para controlar aqui certinho quanto tempo de vídeo teremos. Veja quão longe você consegue ir montanha abaixo. Beleza. Música bacana, hein? Ué? Melhor sete na próxima toque para continuar. Ai. Será que ele pula? Ok, nível 1 concluído. Nível 2, percorra. Ah, não. Nível 2 é o nível dele, tipo um RPG. Percorra 500 metros em uma partida, pegar 5 lhamas, salte sobre duas rochas em uma partida. Próximo. Experimente a minha aventura. Anúncio. Corta. Experimente a minha aventura sem anúncios. Compre hoje e obtenha 5 mil moedas de bônus. É. É, não vai rolar não, porque não tô com tanta grana sobrando assim pra gastar em joguinhos de celular. Ok, sua pontuação: distância percorrida 295 metros, pontuação de manobra melhor combo 660. Ah, moedas coletadas 8, 10, lhamas 5, 200, abismos saltados 1, 1.000, metas concluídas 3, 2.000, total 9.255. Legal, e dá pra compartilhar aqui, ó, nas minhas redes sociais.
Eu quero compartilhar nas minhas redes sociais, que eu acho bacaninha. Eu vou compartilhar no meu Facebook. Será que dá? Acho que esquece, né? Vamos seguir em frente. Jogar novamente. Tá, não, não quero jogar novamente. Eu quero ir para a próxima fase. Tá, eu queria ir para a próxima fase. Vamos lá. Ai. Vamos. Ah, meu Deus. Tem que percorrer 500 metros, saltar sobre duas rochas. Eu fui burro, né? Aquela hora lá, né? Aquele abismo lá, era só ter tocado. Ai. Vamos. Vai percebi, vai ficando mais rápido. Opa. Reviva alto. Vocês estão vídeo? Não. Não quero usar moeda. Subir para o nível 2. Colete um ímã de moedas. Percorra 5 mil metros. No total, marque 500 pontos em manobra em uma partida. Bora então. Ai, mas eu pulei. Tá. O jogo é massa, cara, mas é meio estranho. Parece que tu joga sempre na mesma fase. Vai. Isso. Dá uma manobra ali. Ai, não. Eu apertei quando eu não devia. Cara, o jogo é bem legal. Pena que tem anúncios se você não pagar, né? Mas no mais ele é bacana, cara. Vamos continuar tentando aqui. Dei um pulinho e me estrepei na pedra, droga. Ficar ligado na pedra. Ó, tá mudando o cenário, legal, tá nascendo dia. Ai, tentei, né? Muito baixo o pulo. Vamos. Pedra. Mais uma lhama. Ui! Não, droga.
Vamos lá. Agora dá pra ver bonitinho. Pula. Pula. Isso. Mortal, mortal, mortal. Ah, não deu. Não peguei certinho o tempo dos mortais ainda. Ainda bem que dá pra pular mais rápido. Nesse jogo dá pra pular os anúncios de maneira mais rápida, galera. Essa é uma vantagem, tá? Não pense que você vai ter que ficar olhando o tempo todo o anúncio. Que até dá pra pular, tá? Os botões aparecem pra cortar. Agora tá chovendo, que massa, cara. Vai mudando o cenário. Ele é gerado, como dizem, proceduralmente. Ai, não! Eu fiz cagadita. Não quero pular, eu consigo, eu sei que eu sou capaz. Cada vez que você vai jogar, então, o cenário vai estar de um jeito diferente. Isso é muito legal. E ele roda bem, bem tranquilo aqui no meu Android, tá? Tem um J5 Prime. Ah, eu queria. Pula aí, cara. Mais uma lhama. Cara, que joguinho massa, cara. Vai. Isso. Ai. Ainda bem que eu tava com uma proteção, uma barreira. Pula. Coração. Imã. Colete um imã de moedas. Concluído. Beleza. Ah, eu não tinha velocidade suficiente? É isso? Aí, se você tiver paciência, você assiste um vídeo que você revive o alto. Fui para nível 4. Assuste 15 pássaros em uma partida. Snowboard à noite. E acerte um combo duas vezes. Cara, é muito legal o joguinho, cara. Ele vai te dando. Pretexto. Não é pretexto a palavra. Ele vai te dando motivos para continuar jogando, né? Vai te dando os objetivos. Aqui vamos pular mais um anúncio. E vamos jogar a saideira aí, galera. Se você curtiu aí, baixe também. Se não me engano, dá para jogar com seus amigos, tá? Fazer competição. Olha que massa, cara. Ali era uma pedra ameaçadora. Cuidado com as rochas. Tem que ficar ligado nas rochas. Ok. Deixei uma lhama pra trás, mas pelo menos não morri. Vamos deslizar aqui, pegar moeditas. Ah, é uma fogueira. Cuidado. Aqui eu podia talvez ter feito um combo, será? Assisti 15 pássaros. Concluído. Olha o um item azul, peninho, que isso? Show de bola! Ui! Tinha que ter dado impulso. Snowboard à noite, concluindo. Uou! Que pulo! Vamos lá, vou tentar pegar impulso para dar um pulinho aqui. Vai! Isso! Uou! Nunca fui tão longe! Uhul! Que pena! Cara, muito bacana! Esse é o game, então, Altos Adventure, um jogo aí. Adventure é, isso é mesmo, tá bom no inglês, Marquinhos. Concluí aqui todas as tarefas. Tô no nível 5. Vou continuar jogando aqui. Se vocês quiserem mais vídeos desse game, deixem nos comentários. Deixe o seu gostei se você gostou desse vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Te vejo na próxima partida aqui no canal Marcos Folador. Valeu e tchau!